E aí pessoal, tudo bem? Me chamo Juninho Pereira, eu sou baterista do grupo Tradição e faço vídeos aqui pro canal do YouTube. Muito obrigado a todos vocês que têm acompanhado aqui. E lá no final do vídeo, após eu tocar duas músicas, eu irei conversar um pouquinho mais com vocês, belezinha? Então hoje eu vou tocar duas músicas do grupo Tradição relacionado ao primeiro disco, 1997. Eu hoje entrego os pontos e Menina Morena, as duas cantadas aí pelo nosso grande Sérgio Ovelar, grande cantor da história do grupo Tradição em todos os tempos aí. Então agora quero que você acompanhe o vídeo comigo e no final eu converso mais um pouquinho. Eu vou te entregar os pontos e na bebida
E aí, pessoal, curtiram esse vídeo? Nossa, que alegria! Hoje eu tô aqui, você vê aqui meu painel, aqui, olha a bagunça disso aqui. Então aqui eu faço a minha captação de áudio, eu capto minha bateria, os canais todos em aberto. Aqui eu faço os meus vídeos, aqui minha bateria tá aqui na minha frente, aqui agora tem a luz aqui. Então tem um bando de coisa. Esse é o lugar que eu gosto de ficar particularmente, me sinto muito bem. Eu trabalho bastante aqui as coisas que vêm de fora, edição de vídeo, edição de áudio, bateria online eu capto por aqui também. Se você está aí longa distância, está em outro estado e gostaria de uma bateria online, eu posso mandar tudo para você em aberto, você manda a guia. Isso estou dizendo para os produtores, né? Para a galera que trabalha com música aí. Enfim, todo esse trabalho eu posso fazer para você, é só entrar em contato aqui no meu e-mail. Se você não tem o meu e-mail, eu vou estar deixando aqui no vídeo aqui, você já pode ver. Pode fazer o seu pedido aí, fala: Juninho, eu quero mandar uma guia para você, assim, assim, assim. Claro que eu mando tudo e faço isso com todo carinho. Bom, quero falar um pouquinho sobre essa série que eu estou fazendo. Eu estou gravando aqui, gente, todas as músicas do tempo, as músicas que estão ligadas ao grupo Tradição. Tive essa baita dessa ideia, gente, muito bom, estou muito feliz. Eu não sei se eu vou conseguir gravar todas, mas como eu sou um tocador de vaneira, pelo menos as vaneiras eu vou fazer. Nessa que eu toquei um chamamé, muito bom. Vou estar fazendo essa mistura, selecionando algumas músicas e tocando aqui as baterias. Gente, para quem não entende de música, para quem não está ligado à música, talvez fique um vídeo meio estranho e tal. Mas para os bateristas do nosso Brasil é muito interessante, porque esse ritmo que parte aqui é desse estilo da vaneira, essa mistura dessa música que vem lá do Rio Grande do Sul. O grupo Tradição inovou colocando essa percussão da Bahia, então fez toda uma mistura de ritmo. E o que eu tenho feito? Eu tenho tocado a bateria e deixado o áudio em um plano onde todos os bateristas podem entender um pouquinho como funciona. Nessa série eu estou fazendo inclusive o som, o timbre da bateria compatível ao tempo. Você pode ver aí que nessas músicas eu estou utilizando uma caixa, a caixa da bateria, que é um pino, um eixo central aqui do som da bateria, bem esticadinho. Eu deixei a caixa bem apertada e aí eu vou lá para mixagem, eu tento fazer o que eles faziam lá no começo, o tipo de mixagem, o tipo de som. A caixa tinha um reverb, os tons era pum, cantava bastante, então era esse tipo de som que o Mato Grosso do Sul emitia. E isso tá muito na minha mente, eu gostava demais. Eu era um guri, morava lá no interior do estado do Mato Grosso do Sul, e lá chegavam os áudios para mim, falavam: cara, que som massa, que loucura. Então eu curti demais. Então eu, sendo digamos assim, fã do trabalho que o Mato Grosso do Sul, os artistas técnicos aqui do Mato Grosso do Sul emitiam, então eu fico muito feliz hoje em poder fazer tudo isso aqui em casa, e espero que vocês estejam gostando. Todos os músicos do nosso estado aí, eu me sinto muito feliz em poder contribuir um pouquinho para essa música tão rica que é a vaneira. Muito obrigado. No próximo vídeo eu estarei fazendo algo um pouco mais, digamos, voltado para a nossa vaneira. Agora quero falar um pouquinho com os bateristas aqui. Eu tenho montado um estilo de tocar procurando prezar pela qualidade do som, pelo limite de cada tambor. Eu não estou macetando, tocando forte, trazendo aquela distorção nas cápsulas dos microfones, nada disso. Eu estou tocando à medida, cada peça tem o seu microfone. Essa é uma mentalidade que eu tenho hoje, gente, mas não era assim. Antigamente eu tocava muito forte, eu rebentava as peles, não vou nem falar. Um dia eu entro em detalhe com isso, mas vou chamar o Jaime pra falar comigo a respeito desse detalhe. Vocês vão rir demais, eu tenho certeza que vocês vão rachar o bico. Mas hoje eu tenho buscado, enfim, a medida de tocar em cada tambor. Hoje eu tenho buscado muito essa medida. Por exemplo, cada tambor tem, se você atacar muito forte, ele não vai te trazer uma ressonância, ele vai ter só o ataque. Na hora que o operador de áudio for fazer o seu áudio, ele vai encontrar só aquele pico, aquela onda alta, e a nota, no caso, a ressonância vai estar muito diferente. Então será que é interessante termos essa, pá, essa entrada de áudio muito forte, esse ataque forte? Não sei, tá? Sei que eu gosto bastante da parte nivelada. Tava na casa do boi, do Anderson Nogueira. No próximo vídeo eu vou falar o mesmo assunto que eu tô falando aqui agora. Já é um spoiler pro próximo vídeo. Eu tava lá, eu trabalho com ele no estúdio, e ele disse pra mim assim, falou: Juninho, poxa, cara, tenho visto seus vídeos, é legal, mas peraí, cara, eu vou te puxar a orelha. Você parou de tocar o rinshot, cara? Você fazia os rinshot bonito. Aí eu falei: pois é, boi, eu tô mudando um pouquinho isso aí. Ele falou: não, pode voltar a fazer rinshot. Como um bom aluno, então eu, ó, levei um puxãozinho de orelha. Vou fazer alguns vídeos com o
screenshot também, viu, Boizão? Obrigado pela puxada de orelha. Pô, pode falar, meu professor, né, cara? Sem falar a honra que eu tenho de dizer isso pra vocês aí. Então eu vou usar um rimshot, só que eu vou achar uma maneira de utilizar o rimshot do jeito que ele utiliza. Na medida. Eu não sei muito mexer com isso. Quando eu vejo, eu tô tocando a caixa super mais forte e aí fica todo desequilibrado. O som da caixa já vaza pelos tons, já pega no over, então é uma bagunça. Eu preciso tocar então, enfim, um rimshot, mantendo essa qualidade, esse nível, essa dinâmica do baterista. Eu vou estar falando muito sobre isso em todos os vídeos, tá, gente? Final de cada vídeo sempre vai ser um conteúdo adicional. Eu vou estar tocando bateria e vou estar adicionando um pouquinho da minha experiência, do meu tempo que eu tenho com a música. Eu acho que isso é muito legal, é conversa de músico. Eu tenho 26 anos de música e gostaria de passar para você que de repente está começando. Claro que a minha fala não serve para grandes profissionais, não é isso. Eu estou falando com quem realmente está começando e gostaria de tirar dúvidas. Esse é um pedido de muitos amigos ali no Instagram. Poxa, Juninho, fala pra gente um pouquinho da sua experiência. Claro que eu falo. No final de cada vídeo eu vou estar ensinando a afinar um tambor. Gente, eu tenho visto alguns vídeos na internet que eu não posso acreditar. O cara ensinando assim: dê duas voltas na caixa, assim, aí vai ficar bom. Aí dê mais três voltas. Pelo amor de Deus, cada instrumento tem a sua sensibilidade. E por que não está sendo explicado isso para os bateristas? Não é duas voltas. E se a caixa do menino tem só 8 afinações? E a caixa é toda enferrujada, o parafuso não dá uma volta legal? E se ela não chega na afinação? E se a pele dele, um lado, já tá, é muito velha, está esticada? Isso tudo eu vou estar explicando para vocês, que não existe muita teoria, existe sim muita prática. Vou pegar a caixa e vou colocar aqui do ladinho. E você vai ver como funciona isso. Esse vai ser um conteúdo meu que eu vou estar dedicando a você com muito carinho. Vou estar te explicando sobre os ritmos que eu comecei a tocar. Se estou falando isso com muita propriedade, falo pra você, porque estou trazendo um conteúdo que realmente vai adicionar você que é baterista aí, tá bom? Um forte abraço, falei bastante e eu vou fazer isso aí. Vou falar pouco no começo, quem quiser ver a bateria, eu tocando, está ali. Quem quiser participar desse papo aqui, é muito legal. Então se você assistiu esse vídeo aqui até agora, eu quero que você deixe aí um comentário que você quiser, mas embaixo do seu comentário eu quero que você deixe a tag, escrita assim, ó, a hashtag conversa com o Juninho. Eu vou saber se você assistiu esse vídeo até agora, hein? Beleza? Tá combinado. Ah, outra coisa. Se você não me segue lá no Instagram, o meu Instagram se chama Juninho Pereira Oficial. Tudo que sai aqui no YouTube sai antes lá. Os bastidores já estão nos stories lá mostrando. Então por isso que tem uma galera que fica sempre sabendo o que vai sair no próximo vídeo, porque eu costumo postar tudo lá. Beleza? Obrigado porque você ficou até agora aqui comigo. Eu tô muito feliz. Tenha paz, alegria e felicidade. E até o próximo vídeo.